Boa noite, ou bom dia. Estou eu aqui de novo, mas hoje, ao contrário de algumas outras vezes, da maioria delas, eu não vou falar da minha gracinha. Hoje eu vou falar do meu outro, que é o meu Etios Sedan 1616. Especificamente um barulho na traseira. Eu estou mais ou menos uns 4 a 5 meses tentando descobrir a origem de um barulho que eu tenho na traseira do carro. Já fiz de tudo. É o mesmo barulho de um amortecedor com problema. Inclusive eu troquei os amortecedores achando que fossem eles. Comprei os batentes e os coxinhos do amortecedor na concessionária Toyota, não é caro. Não resolveu, continuei com o mesmo barulho. Troquei a puxa do eixo traseiro, que as duas estavam rachadas, rezando para que fosse. Gastei uma nota, mas precisava. Não era. Continuei com o mesmo barulho. Esse fim de semana, mexendo em outra coisa no carro, eu entrei debaixo dele e acho que eu achei o que é que fazia o barulho. E o que me fazia barulho, tenho certeza, é essa pecinha aqui, ó. Isso é um calço do que eu chamo de barra estabilizadora traseira, ou barra de torção traseira. Essa barra vai no meio, por dentro do eixo da roda do eixo traseiro, calçando ela no centro. Tem uma barra que tem no meio do eixo, vou mostrar para vocês. E agora, dá uma olhada nisso. Essa é a velha e essa é a nova. Percebe a diferença de altura que tem, ó, de uma para outra? Essa é a outra. Olha a diferença, o degrau de altura que tem de uma para outra. Percebe? Essa está compactada. Como toda borracha que sofre pressão, ela compacta e endurece. Endurece como se fosse uma madeira. E como ela foi feita para segurar uma peça que movimenta, essa peça bate nela e faz um barulho grave. Vai ser ridículo, mas podem rir. Bu, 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 bu. Uma coisa assim. Um barulho semelhante com um amortecedor, um problema. Um barulho semelhante, aliás, praticamente idêntico às bilheta ou barra estabilizadora, ou bucha da barra estabilizadora dianteira. Quem nunca teve um problema de bucha de barra estabilizadora dianteira? As buchas que vai no centro da barra. Ela faz o mesmo efeito, ela cria folga e endurece. E o ferro bate nela como se estivesse batendo numa madeira. Aí você troca bucha de bandeja, você troca amortecedor, blá, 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 e não resolve o problema, até descobrir que é ela. Na traseira do Etios é pior, porque essa bucha fica escondida. Essa pecinha fica dentro do eixo. Eu entrei 10 vezes debaixo do meu carro e não achei. E pior, pelo que eu percebi, ninguém troca essa bucha. Ninguém sabe que ela existe. Tanto que eu liguei para uma concessionária e o cara não soube me achar ela. Disse que tem que comprar o eixo traseiro todo. Só custa 3 mil o eixo traseiro, cada uma borrachinha dessa. Aí liguei para uma concessionária que tem gente mais competente e a pessoa me disse que tem a borracha por encomenda, R$14 cada uma. E eu comprei as duas na concessionária e vou trocar agora. E vou mostrar para vocês onde é que ela fica. E aconselhar para quem tiver um Etios, não sei outros carros, mas para quem tiver um Etios, sedã ou hatch, e tiver um barulho desse na traseira, antes de trocar amortecedor e tudo mais, um carro que esteja mais de 90, de 100 mil quilômetros para fazer esse tipo de problema na peça. Dá uma olhadinha no meio do eixo. Vem ver onde que é. Deixa eu pegar aqui as duas novas, vou mostrar para vocês.
Segura aí. Ah, oi. A produção aqui tá meio difícil, tá? Eu tive que levantar o macaco que ele tinha baixado. Ele vai baixando um pouquinho. É isso. Essa é a mola. Esse é o eixo. Tá vendo? Esse é o eixo traseiro do Edson. Como quem está olhando de trás para frente. Essa mola, essa barra que eu falo para vocês, é essa aqui, ó. Que ela vem de uma ponta até a outra do carro, certo? E quando o carro passa numa lombada ou num buraco com uma roda baixa mais que outra, ela faz um serviço de torção. E essa bucha vai exatamente aqui. Exatamente aqui no meio. E aí tanto faz você colocar de um lado ou de outro, tá? Deixa eu ver se eu consigo botar aqui. Cadê? Aqui, ó. Certo? Ela vai exatamente aqui, ó. Dessa posição, ela vai aqui, ó. Tem até uma marquinha aqui que eu acho que ela vai. Cadê? Aí, ó. Tem até uma marquinha aqui, ó, nesse amarelo, que é onde ela vai. E ele encaixa aqui, ó. É lógico que para mim encaixar ela, eu vou precisar de uma alavanca. Então eu ponho a chave aqui, ó. Opa, cadê a chave? Vamos botar ao contrário que vai ficar melhor. Eu ponho a chave aqui, empurro para cá e calço. Perfeito? Aí eu venho com a outra. Opa, espera aí que o negócio ficou difícil aqui. Aí eu venho com a outra do outro lado, certo? Meio que de lado aqui. Essa inclusive vai um pouquinho mais para cá. Aí eu venho com essa outra já fazendo a alavanca por outro lado. Aí eu forço mais porque ela já está prensada numa borracha. Tem que fazer uma força maior. Já percebi que a coisa não é tão fácil quanto eu imaginei. Aí, ó. Perfeito. E aí ela fica assim, ó. Cadê? Tá vendo? Vou botar mais longe aqui, ó. Olha lá. Ela fica exatamente ali, ó. Esse é o eixo dela. Fica bem no meio. Para ela não ficar envergando para lá ou para cá. Você entendeu? Para manter o meio dessa barra alinhado. Cara, e você não imagina o barulho que isso faz. Bom, dá para ver aqui. Deixa eu ver se eu pego um foco. Aí, ó. Como ela vai. Aí, ó. Como ela fica.
Tá certo? Isso é eu batendo na minha lanterna para ela voltar a clarear. Agora vamos sair daqui de baixo. E ninguém merece ficar enfiado debaixo do carro. E é isso. Se você tem o barulho na traseira desse jeito, do Etios, não sei se outros carros têm esse mesmo sistema, dá uma procurada em ver isso aí. Na concessionária você só encontra por encomenda e em lugar nenhum você encontra, não tem no Mercado Livre. Autopeças não sabem nem do que você está falando, tá certo? Eu fiz esse vídeo mais por causa disso, tem justamente porque tem concessionárias que não sabem que peça é, tá certo? Então fica a dica aí. É uma maneira de você, barata de você verificar, é fácil você verificar. Com uma chave de fenda você move, faz uma alavanca com aquele ferro para ver se ele tem uma folga. Se ele tem uma folga, aquilo está fazendo barulho, com certeza. Tá? E R$28 na concessionária é fácil você eliminar a hipótese disso de ser esse o barulho, em vez de você gastar aí 300, 400 pau no par de amortecedor, né? Fica a dica aí para vocês. Um abraço.